Ô, galera, que Que loucura! susto, véio, que O cara tomou um loucura! susto, gente! Que susto, gente! Que isso, hein? Bom, vamos lá, né? Vamos Launching lá! DT20. Vamos lá, velho! Olha Com só, hein? certeza! Launching DT20! Opa! Eu não tenho T20, velho! Se você não tem DT20, Mike, você vai de Turismo R, velho. Turismo R, Mike, vai, aposta aí que dá, hein, velho. Foi com o Putz. XF, velho! Foi com o XF! Ah, sai fora o cara, gente. Vamos apostar no Mike, né, gente? Mentira, ó, o Pô, cara tá tomando uma cola mentira! ali, gente. Você Tomando uma viu, minha cola. Vamos. só, Ih, só começa no meio eu, do velho. mato. Ah, não, tem outro XF aqui, do Arthur. Tem mais, tem mais, tem Do mais? Arthur. Arthur? Pegasus, meteoro de Pegasus, insano. Cruz! Destrói a lenda, né? Foi! Bora, hoje é corrida fantasma, não tem chororô, hein, Não tem velho? Não choro, tem velho. Ah, choro. É mesmo, é? os caras já queriam ir na rampinha ali, você viu? É o tal do vacilo, né, gente? Ih, velho, se tiver que ser T20 aqui, mas eu tô tão ferrado, gente. Ah, deixei o checkpoint pra Ah, trás. tá Esse é o explodindo mula, tudo. gente. Esse é o tal do mula. Explodindo Eu tô tudo, achando velho. que eu tenho 20 metros de raio de coleta de checkpoint. Não é bem assim, Oh, né, velho? raio de coleta, assim. Sei se você lembra do raio de coleta, Mike? Claro, que louco. Como esquecer, né? Como Como esquecer? esquecer, né, velho? Como Olha esquecer o só. raio? Goblin, goblin, goblin. Bora, gente. Para de palhaçadinha, porque eu fico Pô, para com de palhaçadinha, velho, palhaçadinha, e me perco né? na corrida, gente. É uma loucura. Vamos lá, velho. Vamos lá. Vamos, com certeza, velho. Eita, nós. Todo mundo rampando sobre a asa do Rampando. aeroplane, velho. Aeroplane, que loucura, hein? Ah, ué. Legal, ué. Vai, curvinha. Eu quero ver aquela rampa bichão lá, hein, velho. Eu Aquela rampa também, velho. bichão. Aquela rampa lá que vai separar os meninos dos homens, hein, velho. Com certeza. Lá é que a criancinha vai chorar, velho. Chorar sangue. Oxi. Sério, velho. Sério, like a fraldinha, velho. Like a fraldinha, velho. Fraldinha não aguenta essa rampa aqui, não, gente. Que Não loucura. aguento, né? Olha isso, bicho! Eita porra. Tipo, é inverso da velocidade insana, né, velho? Aqui é perca de velocidade. Bora. Eita porra. Nossa! Peguei. Ah, velho. Ah, que Não pode. isso, Ah, velho, velho. tinha que Não. explodir, né? Carro vacilo. Aí, ó, deu cara Olha lá, boneca sério, tudo. gente. Foi só eu que errei a rampa, velho, que deu uma flicada lá em cima. Eu acho que sim. O cara ainda me fala que. Não, eu fui até lá em cima, ele quicou lá em cima na rampa. E o cara me fala que é recomendado o T20, gente. Eu fico triste com essas coisas. Ah, para! Very, very, very triste. Ah, eu passei? Ah, não, passei bastante. Que isso, velho? Olha só. Ah, Ai, agora que... foi, agora foi. Nossa, o carro Boa. sobe feito uma carbanemis sem controle, Mike. Com certeza, né, velho? Passou de novo, gente. O quê? O Sei checkpoint? É? O teu passou Mas... também? Passou, mas eu consegui pegar no ar, né, velho? No ar, né, velho? Meu, nem no ar, nem no, na terra, nem no mar, velho. Ah, você tem que controlar o carro, né, ô vacilo! Ah, sai fora o cara querendo ensinar o padre a rezar uma missa assim, gente. Ô, Controla o louco. carro no ar, ó, no ar. Olha o cara aqui, ó. Vamos lá, galera. Agora vai, hein? Agora vai. Foi. Uou! Nossa, 360, hein? Vamos, Eu tô gente. brincando Pega lá aqui, o vacilo. Vai, vai, vai. Nossa! Quase que eu fui direto, hein, velho. Caraças. Eu vou Pegou, pelo direto. Eu menos? choro, hein, gente. Eu choro. Cuidado com o Peguei. NC, cuidado com o NC. Ah, sai fora, velho. E eu não tô na linha de corte, hein, velho. Não sou eu. Nunca é você, né, velho? Você sempre é o coitadinho na história, né, velho? Ó, o negócio ali é que não pode ir com muita velocidade, pelo jeito. Ah, cometeu suicídio, gente. O cara tá cometendo suicídio. Se matou, maluco! Gente. Ah, o carro já começa todo errado aqui, velho. Daí. Quem sou eu pra querer. Ui, controlar algo, né, velho? Vamos, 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 vamos. Aí. Vai, carro vacilo. Perfeito. Aí. Bora. Perfect. Perfect, velho. Nossa, velho, consegui. Eu consegui o impossível, Mike. Só isso que eu te digo, velho. Você conseguiu? O impossível eu consegui, velho. Por que você diz isso, mano? Por quê? Eu fui parar lá no mar, velho, com o carro. Ah, são três voltas, velho. Como Sim. no mar, velho? What the fuck? Ah, velho, Esse vai assistir cara... meu vídeo e deixa um Esse cara likezinho é lá, Mike. lock. Esse cara é lock, gente. Como é que ele fez uma... Beleza. Passou do Loucura, ride gente. Já, ô? Vacilo. Com certeza, né, velho? Você acha que eu vou ficar preso em simples wall ride? Não, né? Tá
Tá tudo errado, ó. Tudo errado, velho. O que você tá fazendo da sua vida? Ui, Grade, sai de mim, Grade. Grade? Ô, Verdinho, volta aqui, cara, rapaz. Tá aqui, velho. Se errarem, eu tô aqui, hein. Tá de butuca? Tô, velho. E eu passo brincando, hein, velho. Passo brincando. Eu também. Brincando? Brincadeira de moleque, assim? Só que os caras tão insano ali, ó. Pelo jeito. Bora, não... galera, bora aqui. Cara aqui. Que vão perder aquela posição, assim, aquela posição da Carbon Nemesis. Carbon Nemesis toda lenta, assim, velho? É, ué. Uou, essa foi bonita, hein? Essa foi bonita. Ah, vamos nem lá, foi, ó. Para de se fazer, velho. Ah, tem 3 voltas aqui, Mike, pra eu passar você, velho. Seria uma pena se você travasse nessa rampa aí, velho. Essa rampa, velho. Vamos lá, gente. Vai. Gabriel Betim. Esse é o tal do prevalência, ah, né, em pessoa. Velho, o que que eu fiz na minha vida, velho? Tava faceiro pra passar ali, né, velho? Mas não, tinha que vacilar, né? Tinha que ser o tal do vacilo. Não. Eu podia ter sido o vencedor, gente. Ah, podia, né? Ah, ah, ah. Para, carro, para. Ai, não pega no ar. Boa, pegou no ar, no aire. Pegou no aire? Boa. Ela aí no ar. Sério, uma nova série, Mike? Você tá dando easter egg? Teu canal, mano. No sério? O meu não tem isso aí, não, velho. Ô, louco. Ah. Ô, gente. Eu tô perdendo muita velocidade, mano. É o tal do mula, né, gente? O tal do mula. Aí, ó. Agora já caí pra cima. Bora. Nossa. Bora que essa aqui vai ser a corrida da alegria, galera. Da. Xolo. Corrida da amargura, velho. E da, eu da acho ternura que, também, né? Eu acho que você vai tomar um NC violento, velho. Só eu acho. Eu acho que não, eu não acredito nessa possibilidade, né? Não. Ih, rapaz, será? Sabe por que eu acho que vai? Por quê, velho? Por quê, velho? Vai de primeira. Nossa! Abre as porteiras aqui, gente. Bora. Ih, rapaz, pior que a galera tá insana, hein, velho. Tá. Eles não querem Falou. Saber, assim, de esperar, não sei o que lá, velho. Tem essa não, véio. Né, velho? Eu tô na linha de corte, hein? Ih, rapaz. Sempre são... tem alguém, né, velho, que vai ser o malfeitor são da história. Cinco, véio. São 5, velho. É o quinto ou o sexto? É o quinto que vai então vai ser esperando. Um monstro, tá ligado? É nunca serei, vai né, ser véio? Um monstro, né, velho? Nunca serei. Sério que você é um monstro, Mike? Ô, louco, velho. Aqui, ó. Nunca esperava isso de você, velho. Vou até não, fazer não, uma imagem bonita aqui, velho. Bora, gente. Tira esse carro daqui, ô, vacilo, tá atrapalhando falta minha pouco, thumbnail. Véio, falta pouco, velho, falta pouco. Vamos lá, só rampar o Allride, velho, já era, eu terminei, velho. O Allride? Se pá, eu passo até você, Mike, se duvidar, assim. Ah, né? Salve, Renan! Grande Renan. O Renan tá esperando comigo, velho, o Renan é parça. O Renan é parça, né, velho, diferente de outros... Uou! Louco, easter eggzinho, assim, só pra... Tá passando, ó, você tá passando, ó. Uou, cheguei aqui em Posso cima, velho. Posso terminar? Véio. Posso terminar? Não, cara, falta o Allride, velho, calma aí. Ah, cara, vacilo, vai fazer perder a posição, velho. Não, pode ir, velho, vai. Eu confio no meu taco, vai. Não. Vai, pode ir, eu passei. Pode Passou? Ir, vacilo, pode. Boa. Essa corrida, diga-se de passo. Eita, pô, onde que acaba isso aqui? Onde que acaba? Ai, que susto, velho. Pô, velho, por pouco eu não fiquei nono, hein. Que loucura, gente, consegui terminar. Tudo pô. Estava perdido na primeira volta, mas na segunda, na terceira, galera, eu vim assim... Insano, hein? Que isso, hein? O cara prevaleceu, hein? É isso aí, galera. Até a próxima. Falou! Falou.